muito especial de receber um convidado muito especial. Vamos receber uma... Como temos recebido já em vários outros espetáculos, recebemos convidados especialíssimos que vêm conosco para brindar os nossos 25 anos, pessoas que estiveram conosco em nossa trajetória, na trilha da nossa estrada, e se cruzamos algumas vezes, compartilhamos. E com muita alegria compartilhamos, voltamos a compartilhar hoje. Na verdade, hoje, agora teremos uma visita muito ilustre de uma grande popstar esborniana. Por primeira vez no Brasil, teremos grandíssimo prazer de receber nesse palco, diretamente da Esbórnia Oriental, Takanda Fernay. Since my